Essas soldas originais de fábrica, elas são terríveis, né? Quem já não passou aí por felicidade com essa solda de fábrica aí? É brincadeira? Opa! Escapou aqui atrás. Terra, terra. Funcionando. Oh, botãozinho. Ah, 4-0 pro botão. Beleza. Vamos ver se tá com bateria pra esse cara, né? Ah, papapá, papapó. Pepepé, papapó. Sem pepepé, sem papapó. E a tela não quebrou.